Oi gente, tudo bem? O vídeo de hoje é vídeo sobre os meus perfumes. Não sei a minutagem desse vídeo, mas eu acredito que vai ser um vídeo longo, porque vamos falar de perfumes. E se tem uma coisa nesse mundo que eu gosto até mais do que skincare, são os perfumes e os aromas. Eu tenho um background aí da gastronomia, que é a minha graduação. Então em gastronomia você acaba tendo muito contato com tempero, com cheiro, com especiarias. E também, quem faz gastronomia tem um módulo inteiro só de enologia, que é aquele módulo que você vai conhecer sobre os vinhos, sobre a produção dos vinhos e sobre os aromas. E foi aí que a minha cabeça abriu e expandiu nessa questão aí de aromas. Então, quando você vê uma pessoa fazendo uma resenha de um perfume ou analisando um vinho e você acha que ela tá viajando na maionese, ela tá viajando na maionese, mas realmente a gente sente toda aquela loucura. Então, a partir daí, eu comecei a ser uma pessoa mais conectada com aromas, mais conectada, seja aroma de vinho, seja aroma de uma especiaria, seja um aroma de casa, de um ambiente, um aroma de óleo essencial, e isso também se reflete nos perfumes. Então, eu tenho bastante esse background que veio da gastronomia e dos módulos de enologia. Hoje, sinceramente, se eu fosse fazer dois cursos que eu tenho muita vontade de fazer, é o curso de ou de enóloga, a graduação de enóloga ou sommelier, ou se eu manjasse de química, eu faria um curso de perfumista, né? Mas vai ficar aí só para os sonhos e pretensões. Todas as informações que eu disser aqui, eu tirei do site Fragrantica. Esse vídeo não é uma publicidade, tá, gente? Mas é que eu gosto muito desse site Fragrantica. Ele é a enciclopédia dos perfumes. Ele tem em português, mas se você precisar ver uma resenha de algum perfume que não tenha em português, você consegue achar a resenha dele em inglês. Não sei se eu vou conseguir colocar alguns prints aí na tela sobre os perfumes que eu vou falar, mas se vocês quiserem um vídeo só falando sobre esse site, sobre o Fragrantica e como eu estudo os meus perfumes, eu acabo conseguindo analisar eles melhor, tendo um norte, às vezes até conseguir dar um blind num perfume, que é você comprar um perfume no escuro sem nunca ter experimentado, eu faço um vídeo só falando sobre isso. Aí eu falo até um pouquinho mais sobre o curso de enologia e essa questão de ter o olfato um pouquinho mais apurado, tá bom? Vou mostrar pra vocês o que eu tenho aqui de perfumes, tá, gente? Eu já tive mais. Eu era uma pessoa que colecionava a embalagem dos perfumes. E aí, mesmo que acabava, eu guardava, porque eu achava bonitinho, tinha dó de me desfazer. E aí, depois, por algum motivo, nessa minha coisa de ficar jogando as coisas fora que não tem mais utilidade, eu joguei uns 5 vidros de perfume que eu já me arrependo muito de ter jogado fora. Então, se você é a pessoa que coleciona os vidros de perfume, deixa aqui embaixo pra mim nos comentários se você coleciona ou se você já acabou, já descarta. Hoje, eu me arrependo de ter descartado porque eu sinto falta de poder sentir o cheiro. E mesmo que o perfume acaba, como esse pequenininho aqui, você ainda consegue ter o cheirinho dele aqui dentro. Você consegue ter a lembrança de pelo menos algumas notas que ficam aqui. Às vezes as notas de topo acabam evaporando, mas as notas de coração e fundo às vezes ainda ficam por aqui. Vou começar por Jo Malone. Eu tenho aqui já faz um tempinho que eu tenho esse English Pure Freesia, que é o perfume, assim, top do momento da Jo Malone. Eu recomendo muito, se vocês não conhecerem Jo Malone, procurem conhecer aí pela internet. Por enquanto a gente tá na quarentena, não dá, mas quando vocês tiverem a oportunidade e puder, vão na loja e façam a experiência de Jo Malone, porque assim, maravilhoso. É bom a gente saber provar o perfume, e na Jo Malone eles têm todo um ritual, toda uma experiência pra você poder provar as fragrâncias, e é muito legal. E foi lá na Jo Malone que eu descobri que eu tenho um olfato muito apurado, muito mais pro lado das especiarias e das coisas que me remetem, tanto enologia quanto gastronomia, porque, né, enfim, a gente pega essas coisas, às vezes os aromas eles vêm de flores, às vezes vêm de frutas, às vezes vêm de uma especiaria, ou vêm de alguma outra coisa que remetia um cheiro que eu já tinha aquele background. Então eu gostei muito da experiência de Jo Malone, as fragrâncias são realmente muito fiéis ao que elas dizem que tem lá dentro. Eu fui até a loja da Jo Malone, e se eu tiver uma foto, eu vou deixar aí pra vocês. Eu fui na do Higienópolis. E lá eles têm a bancada com todos os perfumes e você pode ir tirando e cheirando cada um deles. E eu fui separando os cards de cada perfume pra eu poder provar depois. Porque a gente sabe que, assim, o perfume é uma coisa no papel e na pele ele evolui pra uma outra coisa. Então, geralmente, a gente nunca pode comprar um perfume pelo aroma que ele tem no papel ou lá naquele negocinho que você pega e cheira, porque às vezes ele abre uma outra coisa na sua pele. E eu me lembro que o que me chamou muita atenção pra essa fragrância foi porque eu ainda sinto isso. Pra mim, ela tem cheiro de espumante. Eu amo esse cheiro. Ela tem um cheiro de espumante misturado com um cheirinho de espuma, mas uma espuma limpa. Eu vou ler pra vocês o que que diz lá no Fragrantica. Ela diz que o English Pure Freesia, ele tem os acordes. Vou ler aqui porque eu tô com uma colinha, tá?
Ele tem acorde floral, frutado, doce, rosa, aquático. As notas de topo são melão e pera. As notas de coração são fresa e rosa. O fundo é almíscar, patchouli, oriza, âmbar e ruibarbo. Mas quando eu senti o cheiro disso daqui da primeira vez, para mim, isso daqui tem cheiro, me remeteu muito a um cheiro de espumante. E eu amo particularmente, eu viveria de espumante todos os dias da minha vida. Mas ele tem um cheiro muito bom de espumante, mas assim, não é um cheiro de moscato nem de demi-sec. É um espumante brute, eu acho, zero açúcar. Apesar daqueles acordes dizer que ele é doce, eu não sinto quase nada de doce aqui pra mim. Então, pra mim, ele me remeteu muito a esse cheiro de espumante brute. Talvez um demi-sec, mas um moscato nunca. Nunca um espumante adocicado. E ele também junta com um cheirinho de espuma. Espuma de. Talvez espuma de barbear ou espuma de banho, mas ele não tem um cheiro herbal de espuma. Ele tem um cheiro de espuma limpa. Então, ele, pra mim, ele tem um cheiro de banho limpo misturado com esse cheiro de espumante. Então, pra mim, isso aqui é um banho de espuma chique tomando uma taça de espumante. Eu amo esse cheiro. E esse cheiro fica bem fiel na minha pele quando eu uso. Então, eu gosto muito do English Pure Freezer. Lá na Jo Malone, nesse mesmo dia, eu também gostei muito do Wild Bluebell e do Mimosa Cardamomo, que são dois perfumes que eu ainda não tenho, mas eles estão sim, com certeza, na minha lista de desejo. Ah, esse English Pure Freezer, a gente tem aqui mais umas duas borrifadinhas no máximo. Eles são perfumes compartilháveis, então é um perfume unissex e você pode, né, tanto masculino quanto feminino, e você pode construir com outras fragrâncias. Pode usar ele tanto sozinho quanto com outras fragrâncias. A projeção dele em mim, ela é muito boa, dura bastante tempo. Gosto muito de Jo Malone. Também de Jo Malone, eu tenho essa colônia aqui, que é uma colônia, é um body mist, né, um body splash, enfim, é uma colônia. Cattleya Flower Body Mist. Então ela é ali uma água de banho, um body splash. E esse daqui eu ganhei, ganhei entre aspas, né? Eu ganhei da Jo Malone quando eu fiz essa compra. Eu lembro que tinha que ter um valor lá X. Aí eu comprei o English Pure Freezer mais um lip balm. E aí veio essa, mas eu considero na minha cabeça que eu paguei ela e essa, e o lip balm veio de brinde, tá? Porque, enfim, um dia eu conto essa história no vídeo de lip balm. Eu dei um blind nesse body mist, tá? Eu nunca tinha provado, ele tava lá de brinde. Eu falei assim: opa, um brinde full size na Jo Malone é uma coisa assim, raríssima, então não vou perder essa oportunidade. Os acordes dele são floral, citrino, doce, aromático, amadeirado. As notas de topo são citrino. As notas de coração são orquídea e gentiana. E as notas de fundo são vetiver. Ela é uma fragrância bem simples. Gente, não é minha fragrância favorita, como eu falei, eu dei um blind. Ela tem um cheirinho bem floral. Bem floral. Acho que é, pra mim ela é mais floral do que cítrica. E esse fundo de vetiver eu não consigo identificar, mas por falta de conhecimento do cheiro de vetiver sozinho, tá? Mas é um cheiro gostoso. Aqui diz que ele é o cheiro da orquídea. Eu nunca tive uma orquídea com cheiro, tá? Mas é um cheiro floral bem gostoso, não é um cheiro pungente. Talvez por ser misturado com o cítrico, ela seja um pouco mais agradável. Então, por ser um body mist, tem um desempenho muito bom. Eu acredito que foi uma edição limitada, hoje já não exista mais para vender. Então, a Jo Malone tem muito disso, quando uma coisa é edição limitada, ela é limitada mesmo, ela não volta para estoque. Então, se você gosta de uma coisa da Jo Malone e ela é edição limitada, você quer, compre assim que aparecer, tá? Próximo é o meu perfume assinatura, que é o que eu mais gosto. Assim, gente, eu já não sei quantos frascos disso aqui eu esvaziei. Que é o meu Prada La Femme. Eu nem falava que eu gostava desse daqui, porque eu guardava em segredo, mas depois que eu entendi que cada pessoa tem um gosto, cada perfume abre de uma forma no corpo, na pele de cada um, eu já não tenho mais, assim, esse medo de falar que esse é o meu perfume assinatura. Eu, inclusive, tenho uma miniaturazinha dele aqui de 10 ml. Eu acho que esse é o meu quarto frasco e tem um quinto chegando que eu pedi, porque tá na promoção, aproveitei e comprei. Esse daqui é o meu perfume. Esse daqui é o meu perfume favorito de agora, da minha vida de adulta. É, tem sido a minha assinatura já por uns bons 2, 3 anos. Os acordes dele são floral, tuberosa, amadeirado, floral branco, animálico, cera de abelha. É o que diz lá no Fragrantica. As notas de topo são magnólia, bergamota, semente de cenoura, coração, jasmim manga, tuberosa, íris, ylang-ylang e especiarias. As notas de fundo são vetiver, baunilha e cera de abelha. Eu amo esse perfume. Esse é o Prada La Femme normal, tem o Intense, mas eu nunca provei o Intense. Esse perfume aqui tem a primeira saída de tuberosa, que é uma flor branca, que assim,
É aquela, é igual o lírio branco, gente. Ou você ama ou você odeia. Tanto que quando eu espirrei a primeira vez, quando eu espirro, assim que eu espirro em mim, meu marido fala que meu perfume é muito forte. Ele não gosta dessa saída de tuberosa, porque ele tem uma saída assim, de tuberosa, assim, pá, tapa na cara de tuberosa. Como que eu descobri que é a tuberosa? Tem um sabonete que se chama Tuberosa do Egito, que eu amo esse sabonete. Todas as vezes que eu passo num lugar que vende, eu compro pra usar, porque é aquele sabonete que você passa, perfuma você, perfuma o banheiro, perfuma a casa. Foi assim que eu consegui identificar essa nota de tuberosa aqui dentro. Então, assim, pra gente entender os perfumes, a gente tem que ser uma pessoa conectada com todos os aromas da nossa vida, ao nosso redor. Como eu disse para vocês já ali no início do vídeo, como eu estudei enologia, como dentro da gastronomia você tem que entender muito bem das coisas que são aromáticas, você tem que sentir o aroma de tudo. Então talvez essa percepção em mim seja um pouco mais aguçada, mas nada impede vocês de terem uma percepção mais aguçada dos aromas na vida de vocês. Então eu lembrei desse sabonete de tuberosa do Egito que eu gostava, que foi quando eu comecei a entender o porquê que eu gostava tanto desse perfume, é por causa dessa primeira nota de tuberosa que ela já sai assim. Fio, se você gosta, ela te abraça, se você não gosta, ela te dá uma voadora na cara. E depois ele vai ali se amaciando um pouco e vai aparecendo outras notas que eu identifico que é de jasmim manga, que também é uma coisa que geralmente eu gosto muito quando tem no perfume, que são as jasmim manga, as especiarias e por último, o que fica mais em mim que eu amo é essa nota animálica, que é a nota de cera de abelha. Eu sinto aqui esse cheirinho de cera de abelha com uma baunilha bem pouquinha lá no fundinho, só para dar uma leve adocicada, mas ele em si não é um perfume doce. Se eu fosse descrever ele mesmo, ele é um perfume floral branco. Para mim, ele é a tuberosa, as especiarias, a cera de abelha e dá uma adoçadinha bem pouquinha com baunilha. O Prada La Femme tem sido por muito tempo o meu perfume assinatura. Gosto muito, não deixo faltar. Eu amo e mesmo se eu não for sair, às vezes eu passo para ficar em casa porque eu gosto de me cheirar com esse cheiro aqui. Se vocês gostaram de algum desses perfumes aqui que eu uso ou tem curiosidade de saber ou se odeia, até se odeia, gente, deixa aqui embaixo para mim nos comentários para eu saber, porque perfume, como eu falei, é uma coisa muito pessoal. Se vocês quiserem também um vídeo para eu ensinar mais para vocês como que eu descobri todo esse caminho para entender o que que eu gosto, deixa aqui embaixo para mim nos comentários que eu posso fazer um vídeo entrando lá no Fragrantica e mostrando para vocês como é que faz para pesquisar, como é que faz para a gente entender um pouquinho melhor os acordes, como é que faz para aplicar o perfume, né? Porque a gente nunca pode esfregar o perfume, como a gente armazena esse perfume. Enfim, gente, é um assunto que eu gosto muito. E aí, nessas últimas 2 semanas, eu tô bem conectada com perfume, então eu achei que fosse legal trazer isso para vocês aqui num vídeo. E se você gostou, não esquece de curtir o vídeo e de assinar o canal. Um beijo e até o próximo.